A Liga Cubatense de Futebol Amador tem um novo presidente. É o engenheiro mecânico Carlos Alexandre, mais conhecido como Xande. Um novo desafio espera. Estar à frente do futebol amador da cidade. É um desafio grande. A gente pegou esse desafio aí agora em, no 1 de janeiro, né? Já tinha, fazido parte da, já tinha feito parte da diretoria anterior, mas aí a gente deu segundo da sequência a atividades que, que a diretoria do ano, a antiga diretoria começou, né? Além da liga, o Xande já é o presidente do Beira Rio. Agora, dupla responsabilidade? Isso, duas, duas responsabilidades pesadas, né? Principalmente a questão da liga, né? Que do Beira Rio a gente divide com o pai ali, com a família. E na liga a responsabilidade é grande, que é presidente da liga, que você responde, responde por todos os clubes, né? E no próximo final de semana, o primeiro desafio. Vem aí o Campeonato Cidade de Cubatão, Amador? Isso, começa agora dia 6, o campeonato da Taça Cidade de Cubatão, né? Começa agora dia 6 com 12 clubes, 3 campos, jogos aí em 3 campos, rodada bem, bem, bem cheia, né? bem emocionante e vamos resgatar de volta a vaza de Cubatão, né?